Fala pessoal do YouTube, tudo bom com vocês? Pessoal, deixar uma dica aí, ó. Que acontece um barulho na suspensão no carro da Fit. Pega aí estrada, palio. Praticamente todo esse tem esse sistema aqui no batente aqui do amortecedor, esse plástico aqui, ó. É um troço que você vira, desmonta a suspensão toda do carro e não consegue descobrir. Acho que é por ponteira, pivô, até acho que tá o agregado ali, o quadro tá quebrado, alguma coisa. É um barulho quando você bate num buraco, até um quebra-mola. Ele dá um barulho forte e depois logo barulho rápido, mas é bem enjoado pro cliente. O que acontece? Tô fazendo a troca do amortecedor, tudo coifa e batente. Aqui eu tô botando a marca Axo, nem é divulgar a marca, mas é marca boa essa parte de suspensão. Mas o que acontece? Você pode botar isso aqui de qualquer marca, a coifa e batente, que vai dar esse defeito. Não é nem falar de mal de outras marcas, nada a ver não. É só mesmo, qualquer marca que for botar vai acontecer isso. Por quê? Aqui, ó, esse plástico que tem aqui, ó, você não tem como tirar. Você vai tirar, a coifa aqui fica solta, o protetor que é o tapa-pó. Então isso aqui na hora que você está andando com o carro, bate no buraco, a velocidade é tão grande da ação do amortecedor quando encolhe, que esse plástico aqui, ó, bate aqui assim, ó. Aí bate tão rápido assim, ó. No carro o barulho é mais chato ainda. Aí a ideia que eu dou para vocês é o seguinte: não vai atrapalhar a garantia de amortecedor nada. Tô botando um amortecedor novo, já encapei as molas todinha para poder não evitar qualquer ruído. Vocês pegaram uma mangueira, até a mangueira que eu botei aqui, essa mangueira de motor AP. Aqui tem um lado mais fino, um lado grosso. A bitola é a mesma, a parte fina, cortar um pedacinho. Não precisa ser um pedaço muito grande não. Pequeno, só para fazer um batente. Para quando o amortecedor fazer a ação dele, esse plástico não ir no prato da mola e bater. Aí é uma borracha, vai amortecer. Se você largar ele puro, na velocidade do amortecedor, esse plástico vai e bate aqui, ó, na parte aqui do fundo do prato da mola, é onde causa o barulho. Você revisa a suspensão toda do carro, não encontra nada. Vai ver, não vou dizer nem que é um defeito, mas por causa desse plástico aqui, ó. Ele deveria ter um acabamento de borracha ou uma espuma para poder evitar dar essa pancada. Aí a ideia que eu dou para vocês aqui, ó, bota a mangueira aqui, não vai prejudicar a haste do amortecedor nenhuma, que o batente tá ficando na parte de baixo, tá ficando na parte de cima, não vai atrapalhar a garantia nenhuma, nada do amortecedor, não vai ferir a haste, nada, só vai evitar que meio que esse plástico aqui topa lá na parte de cima da mola. Aí fica essa dica para vocês aí, qualquer esses carros da Fit, ou até outros carros que usam esse sistema aqui para proteger, você não tem como tirar, a melhor coisa é fazer isso aqui, porque aí vai evitar qualquer barulho que o cliente possa reclamar, não vai prejudicar nada. E uma dica também que eu dou sobre a Axo é os coxinhos, que antigamente eles vinham preto. Só que aí agora eles passaram, agora não dá esse acabamento, tá vindo dessa cor. Eu achei até que no começo é falsificado, mas aí não fui na palestra deles, eles falaram que isso aqui é normal agora. Eles, não sei, para reduzir custo, eu não sei, aí estão vindo agora dessa cor. Os antigos vinha preto, agora tá vindo dessa cor aqui agora, sem tinta, né, no caso. Aí fica essa dica para vocês aí, para não ter dor de cabeça esses carros da Fit, porque todos eles dão esse mesmo problema. Palio, estrada, Siena, que tem esse sistema aqui, a melhor coisa é fazer isso aqui, que vai evitar qualquer tipo de ruído quando passa no buraco. Você passa no buraco fundo, onde um quebra-mola, uma lombada, ele dá essa batida do plástico, vai e volta. Aí você fica querendo descobrir o que for, troca mola, não resolve, amortecedor, faz de tudo. Aí você pode trocar a mola, resolve de imediato, depois volta de novo. Então, tipo assim, o defeito não é que é um defeito, é por causa de falta de uma proteção aqui para não dar esse ruído. Uma borracha para poder diminuir o impacto desse plástico no prato da mola. Aí dá um barulho, é rápido, olha assim, ó. É que o prato tá apoiado, mas dá mais ou menos assim, ó. Todos os carros da Fit, eles largaram para fazer isso aí. Fica essa dica para vocês aí, não ficar quebrando a cabeça por esse detalhe aí. Valeu, pessoal.